Olá, seja muito bem-vindo aqui ao Conquiste Seus Sonhos, professor Heitor Grillo na área para te ajudar aqui em mais um vídeo. Pessoal, hoje a gente está começando aqui as nossas aulas voltadas para alfabetização matemática, tá bom? O que eu sempre costumo dizer, né? Primeiro você inicia as matérias aí de português, tá bom? As de alfabetização de português com alfabeto e tudo mais. Depois, quando você já estiver sabendo tudo, não tiver mais dificuldade, você vem aqui para essas aulas, tá bom? Eu vou usar aqui como base algumas informações que você já aprendeu nas aulas de português. Então é muito bom que a gente traga aquele conhecimento para cá. Tranquilo? Combinado? E qualquer dúvida que você tenha, já sabe, é só falar comigo. Então, você que tem alguma dificuldade em fazer conta, seja ela qual for, você tem dificuldade com os números, a gente vai começar do zero, tá? Eu vou explicar quais são os números, da onde surgiu, como que a gente faz, e depois a gente vai trabalhar em todas as aulas as operações matemáticas, tá bom? As quatro, inclusive como que a gente faz essas contas, né? E também vou dar algumas dicas, tá? Mais avançadas para aqueles que já têm algum conhecimento nessa área. Combinado? Qualquer coisa, tô aqui para te ajudar, não esquece. Então agora a gente vai já começar diretamente falando dos números, né? Pessoal, o que que você tem que saber? Primeira coisa, existem algumas representações, alguns símbolos que nós utilizamos para expressar ou a quantidade ou então a ordem daquela pessoa ou daquela classificação. Então, como assim? Então vamos explicar. Para que servem os números? Primeiro, para a gente quantificar, tá bom? Por exemplo, quantas canetas eu tenho aqui? Eu tenho uma só. Então, para representar essa quantidade de canetas, eu tenho que utilizar um número. Agora, vamos supor que eu tenha duas canetas, certo? Concorda comigo? Mesmo eu não sabendo que número que eu utilizo, mas eu não posso utilizar para a mesma representação, para o mesmo símbolo, para essas duas canetas, o mesmo que eu utilizei para uma caneta. Então a quantidade vai determinar o número que eu vou escolher. Outra coisa, né? Imagina um time de futebol. Que time que você torce, né? Você que está vendo aí esse vídeo, se você gosta de futebol, por exemplo, Flamengo, Fluminense, Vasco, Botafogo, na verdade, São Paulo, Palmeiras, Corinthians, Santos, Portuguesa, não sei. Olha só, independentemente do time que você torce, concorda comigo? Que o time que vai ficar em primeiro no campeonato, seja ele qual for, a gente vai representar com um número, certo? Com um símbolo. Agora, vamos supor o time que fica em segundo. A gente vai utilizar o mesmo número para representar? Não, tem que ser um número diferente. Portanto, o número que a gente vai escolher vai representar ou a quantidade ou a ordem que ele vai estar. Eu usei o exemplo do campeonato, que fica sempre mais fácil para ver. Bom, então você tem os números que são representados por estes símbolos, beleza? E todos eles têm uma forma específica de você desenhar. Então, primeiro a gente vai trabalhar em cima deles, tá? Primeira coisa que você tem que saber, né? As suas representações e o quanto que eles são. Então, o primeiro deles, pessoal, que eu quero apresentar, tá? É o número zero. O que que é muito importante a gente falar? A ideia, a concepção de ter um número que representa o nada. Isso, na verdade, se você pegar o histórico das culturas, das sociedades, né, muitas vezes essa representação nunca surgiu, tá bom? Ela é considerada, digamos assim, recente, né, tendo em vista toda a história da humanidade, tá bom? Então, o número zero, né, ele é simplesmente é um círculo e ele representa quando a gente não tem nenhuma quantidade, tá bom? Tanto é que aqui eu coloquei zero, não tem nada aqui, ó. Não coloquei nenhum símbolo. Nos outros, você vai perceber que eu fiz o número, tá, correspondente e ao lado a quantidade. Eu coloquei em bolinhas vermelhas para facilitar para quem está assistindo, né? E até a forma, porque eu lá não sou tão bom assim de desenho. Mas você, para facilitar a tua vida, você pode simbolizar da melhor forma possível e depois começar a fazer, inclusive, a conta, tá bom? Com o tempo. Tá? Para você ganhar esta prática. Mas você pode se substituir, por exemplo, esses pontinhos por alguma coisa aí que você tenha uma referência, alguma coisa que você consiga contar, tá? Por qualquer outro objeto, né? Pode ser por uma fruta, por uma caneta, enfim, aquilo que você se sentir mais confortável. Eu coloco as bolinhas por uma questão didática, pedagógica, para facilitar quem está assistindo. Então, o número 1, que a gente começa da esquerda, tá bom? Vai até em cima, depois desce
E por fim, coloca esse traço embaixo. Ele representa uma quantidade, tá bom? O número 2, ele vem de cima, começa o desenho da esquerda, ele continua subindo, depois desce, faz a curva para a esquerda e depois volta para baixo. Eu acho que de todos, assim, o 2 é um dos mais difíceis da gente poder desenhar. E ele representa duas quantidades, tá bom? Enquanto o número 3. O número 3, pessoal, você começa lá de cima e faz uma curva, vai até o meio, depois do meio faz outra curva igualzinha e vai até o chão, né? Lembrando que no seu caderno, quando você estiver fazendo, né, o número ele tem que estar com a linha em cima e com a linha embaixo dele, tá? Neles, todos aqui que eu estou fazendo, nenhum deles vai passar a linha, né? Por exemplo, a gente tem nas letras uma outra letra, que dependendo aí de o que você for fazer, ela vai ultrapassar se for minúscula, né? Mas no caso dos números, não. São todos aí entre as linhas, tá? Não pode passar. Claro, o número 3 representa três quantidades, tá bom? Um, dois, três. Tá? E é isso, quando a gente vai subindo, a gente vai aumentando. Então aqui é 1, aqui é 2, 1, 2, e aqui é 3, 1, 2, 3, tá bom? Já o número 4. O número 4 você começa aqui de cima, vai pela esquerda, desce, mas é só até o meio. Depois você, pelo meio, você vai para a direita, depois sobe de novo e desce. É quase o H, só que sem uma das perninhas, tá bom? Então facilita bastante aqui pra gente. O número 5, ele representa que cinco quantidades, uma, duas, três, quatro, cinco, e ele começa, aqui é muito curioso, né? Tem gente que começa de cima e vai descendo. E eu não. Eu começo meio aqui, ó, desse traço da parte de cima, aí eu desço, faço a volta, depois eu tiro a caneta e faço o traço da esquerda para a direita em cima, tá bom? Eu coloco a parte de cima, aquilo que falta. O 6, você começa de cima e desce, tá bom? E faz essa pequena volta, tá? É quase, quase aí como um G, né? O G seria aqui para cima e a gente pararia aqui, mas aqui, desse jeito mais oval, é o número 6. Então aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, enquanto aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6. A gente representa por este número, tá bom? O número 7 começa de cima, vai para a direita e depois desce. Tira a caneta e coloca um pequeno traço aqui para vocês. E representa a quantidade 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Beleza? Número 8. Número 8 representa aí dois círculos pequenos juntos, um em cima e outro embaixo. E representa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Depois temos o número 9, que representa este pequeno círculo com este traço pela direita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, o que a gente tem que pressupor, pessoal? Existem no nosso, nossos números, existem 10 representações que vai do 0 até o 9, tá bom? Existem apenas o 0. E eu coloquei essa ordem de propósito, pessoal. Então, se eu quiser representar 10 quantidades, 10 quantidades, você vai colocar o 1 e depois o 0, tá bom? Ou seja, você vai começar a juntar os números para representar mais. Heitor, se eu quiser representar o 11, você coloca o 1 e depois coloca o número que vem na sequência, tá bom? Que é um 1, tá bom? Eu vou fazer bonitinho, né? Porque afinal a gente tem que fazer corretamente. Heitor, quero fazer o 12, tá bom? Então você faz o traço, depois o 2, 13 e assim por diante, tá bom? É só você ir acrescentando os números na ordem que aparece, tá bom? Então, na verdade, pessoal, a gente pode representar o número que a gente quiser. 1.200.000, tranquilo, mas a gente sempre vai utilizar apenas estes 10 algarismos. Inclusive, o nome correto desses números a gente chama de algarismo, tá bom? E, pessoal, por fim, nesta primeira aula, quero te explicar uma coisa, e depois a gente vai ver cada uma delas, tá?
mas existem apenas quatro símbolos que a gente utiliza para fazer operações, para a gente fazer continhas na nossa matemática, tá? E quais são elas? Bom, primeiro deles, esse símbolo aqui, tá? Que vai da esquerda para a direita e depois de cima para baixo, dois traços, tá? E a gente chama isso do sinal de mais, tá? A gente usa aí para fazer a soma, que só depois eu vou explicar. Quando a gente tem apenas um traço, que você pode fazer, geralmente o pessoal faz da esquerda para a direita, apenas um traço, tá bom? Na horizontal, a gente fala que é o sinal de subtração, que é o sinal de menos, tá? A gente depois explica com calma. Se você observar, tem um outro que é bem parecido o traço, só que tem um pontinho em cima e esse pontinho embaixo. Aí a gente está falando do sinal de divisão, que depois eu vou te explicar como é que a gente faz. E por fim, pessoal, olha só, quando a gente tem dois traços, ah, não é soma? Não, porque eles estão na diagonal. Aí a gente tem o sinal da multiplicação, tá? E agora, nas aulas a seguir, a gente vai explicar cada um deles, o sinal de mais, de menos, dividir e vezes, tá? Os números 0, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, o 4, 1, 2, 3, 4, o 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, o 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. E o 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Mais, menos, dividir e vezes. Combinado, pessoal? Então, daqui a pouco a gente vai começar na próxima aula já trabalhar sobre soma. Então, fica ligado no próximo vídeo. Forte abraço, até a próxima. Tchau, tchau. Olá, seja bem-vindo aqui ao Conquiste Seus Sonhos, professor Heitor Grillo, mais uma vez aqui na nossa segunda aula aqui de matemática. E dessa vez, para a gente começar a falar das operações que nós temos. E agora, a gente vai começar a falar daquela que mais aparece, daquela que é mais comum no nosso dia a dia, não é verdade? Que é a nossa conta de mais, a nossa conta de soma. Então, vamos ver passo a passo, vou começar de maneira bem básica, tá bom? E depois a gente vai avançando. Primeira coisa que eu quero que você saiba, o sinal para você diferenciar dos outros que podem aparecer. Então, um traço sempre na horizontal e depois outro de cima para baixo, tá bom? Isso aqui, pessoal, a gente fala que é o sinal de mais, tá bom? A gente vai usar isto para somar. O que que significa isso? Toda vez que eu tiver a quantidade que for e eu quiser acrescentar mais alguma coisa, nós estamos somando. Então imagina, né? Eu tenho uma caneta, vou acrescentar mais um. Qual é o sinal que eu vou utilizar? É o sinal da soma. Heitor, tenho duas canetas, vou acrescentar outra. E agora? Eu acrescentei, estou adicionando alguma coisa. É sempre o sinal de mais, é sempre o sinal de adição. Simples assim, tá bom? Então agora eu quero que você pense em uma outra coisa que eu vou falar. Como que a gente vai representar isso, né? Eu podia representar de várias formas, mas a primeira delas que eu quero falar é a forma que o pessoal fala, né? Olha, fazer a conta deitada. Então basicamente é o seguinte, né? Vamos supor, né? Eu tenho aqui uma bolinha, um símbolo aqui. Você pode pensar na sua casa uma maçã, etc e tal, uma fruta, um caderno, um lápis, o que você preferir. E eu vou acrescentar mais duas maçãs, por exemplo. Tá bom? Bacana, legal. E aí fala uma coisa. Eu tinha uma. Vou adicionar duas. Qual o símbolo que eu vou colocar? É esse símbolo, tá bom? É o símbolo do mais. Então, um traço na horizontal, vou fazer bem grande para você ver, e outro, tá bom? Assim, na vertical. Então, eles ficam aí perpendiculares, tá bom?
E aí, o que que significa? Você tem que saber ler, tá bom? Porque a gente não utiliza bolinhas, como a gente viu na primeira aula. A gente utiliza o quê? Nós utilizamos os números, os algarismos. Então, em vez de uma unidade, a gente vai acrescentar o número 1, ok? O sinal se mantém, é o sinal de mais. E depois aqui tem quantos? Tem dois. Conta. Um, dois. Falei, então, não preciso contar, posso fazer direto, tudo bem. Mas e quando tiver muitos números? Então você já tem que criar esse hábito, tá bom? Beleza. E aí, como que a gente lê? A gente lê da seguinte forma: 1 mais 2. E agora vem o pulo do gato. Você tem que saber isso aqui, ó. O que que significa? É igual a. Isso aqui, pessoal, quer dizer que é igual. Numa equação, numa conta de matemática, da mais simples à mais avançada, é sempre a mesma coisa. O que está antes desse símbolo, que a gente chama de símbolo do igual, ele é idêntico ao que vem depois, tá bom? Então, quanto que é 1 mais 2? É só você contar. 1, 2, 3. É só acrescentar o símbolo, tá bom? O que que significa isso? Que uma unidade, se a gente acrescentar mais duas, a gente vai ter no final três unidades. Uma unidade mais duas unidades, nós vamos ter no total três, ok? E a gente lê da seguinte forma: 1 mais 2 é igual a 3. E é assim que a gente faz. Tá bom? Mas a gente pode começar a dificultar isto, é verdade. Por exemplo, a gente pode fazer da seguinte forma. Olha só, vamos ver se você está sabendo. Vamos lá. Vamos começar a dificultar. Mas já no começo, Heitor, claro. Primeiro eu quero que você leia para mim. Então, olha só, que número é esse? É o 7. Ok? Esse é o sinal de mais. E aqui? Aqui você tem que saber quantas unidades tem. Então, uma, duas, três, quatro. Legal. Então ficou 7 mais 4 igual a. Se você não souber de cor, você conta nos dedos, não tem problema nenhum. Então eu tenho 7, vou acrescentar 4. 8, 9, 10, 11. Ok? E como é que a gente acrescenta? Pô, Heitor, mas acabaram os números, não? Lembra que eu falei que eles se repetem na ordem? Então, vamos lá. 11. É só a gente acrescentar 1 e 1, tá bom? Então, ficou. Como é que a gente lê? 7 mais 4 é igual a 11, tá bom? É sempre adicionar. E, ó, agora eu quero que você... Agora a gente... Lembra que eu falei que ia fazer coisas mais avançadas? Vou colocar um traço. Vem comigo que eu quero ver se você tá sabendo. Fala uma coisa para mim. Isso aqui é a mesma coisa? Vou colocar duas, hein? Ó, essa é a primeira e essa é a segunda. Presta atenção. Tenho duas bolachas. Vou acrescentar mais três no meu pote. Com quantas bolachas eu vou ficar? 2 mais 3 é igual a 5. Olha o que aconteceu aqui embaixo. Eu já tinha 3, não são mais 2. Só que dessa vez eu não acrescento 3, eu só acrescento 2. Então é 3 mais 2 é igual a 5 também. Reparando uma coisa, aqui é 2 e aqui é o 3. Aqui é o 3 e depois virou o 2. Só que o resultado é igual. Por que que eu trouxe esse exemplo aqui para vocês? Para você prestar atenção numa coisa. Não importa a ordem que vai aparecer. Eu posso somar, tá, os números antes, mais ou depois, ou fazer o contrário. Então, a ordem na soma não importa, tá bom? Tá? Ai, não tem que ser o um número maior antes ou maior depois. Não, tanto faz. Tá? Você pode colocar na ordem que você preferir. Toda vez que tiver apenas o sinal de mais, tanto faz a ordem. O que que você tem que saber? Primeiro, o símbolo do mais. Segundo ponto,
A ordem não vai importar, tá bom? Terceiro, a leitura que você faz. Então, 1 mais 2 é igual a 3, por exemplo, tá bom? E isso a gente vai fazer com todos. Isso você tem que saber, tá bom? Não adianta. Você tem que saber a ordem, você tem que saber a quantidade também, tá bom? Então, vamos fazer aqui um exercício rápido. Quanto que vai ficar aqui, ó? Nossa, mas ficou muito feito, é verdade. Mas ó, a gente já arruma, tá? Esses são exercícios que eu quero que você faça, tá? Para ver se realmente você está sabendo. Heitor, pode ter o mesmo número antes e o mesmo número depois? Pode, por que que não poderia, tá bom? Pode sim, tá? Sem problema nenhum, tá? Você só tem que ficar atento a isso. Então vamos lá começar a ver se realmente você está sabendo. Que número é esse? É o número 1, tá bom? 1 mais 2 é igual a quanto que fica? 1 mais 2 é igual a 3. Muito bem. 3 mais quanto tem aqui? Conta. 1, 2, 3. Então, 3 mais 3 é igual a 6. Muito bem. 6 mais 1. 6 mais 1 é igual a 7. Muito bem. 8 mais 2 é igual a 10. O que que vem depois do 9? É o 10. Lembra que a gente começa a repetir os números na ordem. Aqui tem quantos? Aqui tem 2. Tá bom? 2 mais 6. Pensa, tenho 6, vou acrescentar 2. Então vou ficar com 8, ok? É assim que a gente tem que fazer. Então ficou, vamos ler. 1 mais 2 igual a 3. 3 mais 3 igual a 6. 6 mais 1 igual a 7. 8 mais 2 igual a 10. E 2 mais 6 igual a 8. Pausa o vídeo, copia. Tá bom? Para a gente poder avançar. E é o seguinte, pessoal, que eu quero que você perceba isso, tá? Na próxima aula eu vou te explicar como é que você faz essa conta, só que deitado. E aí eu vou ter que te ensinar algumas coisinhas que você não pode esquecer e não pode pular etapas, tá bom? Então só avança para a aula seguinte se você entendeu tudo o que eu falei aqui. Combinado? Pessoal, obrigado por ter assistido. A gente se vê daqui a pouco. Forte abraço, até a próxima. Tchau, tchau. Olá, seja mais uma vez muito bem-vindo aqui ao canal do YouTube do Conquiste Seus Sonhos, professor Heitor Grillo, para te ajudar em mais uma aula. Dessa vez, pessoal, vamos aprender como que a gente faz na prática uma conta de soma, uma conta de mais, tá bom? Então você vai aprender do zero, do básico, como que a gente faz a famosa conta em pé, como algumas pessoas chamam. Então, primeiro, a gente tem que, né, identificar que realmente é uma conta de mais. E depois começar a realizar. E ela é bem simples, presta atenção. Então vamos supor, tá, uma conta aqui tradicional que você pode enxergar. Então tá lá, aparece uma conta assim, tá bom? E você tem que descobrir a resposta. Então a gente sabe que está escrito ali 3 mais 2 igual a, e aí a gente tem que ver, tá bom? A resposta dela. E aí a gente tem que lembrar uma coisa: o sinal que indica que a gente está falando de uma soma é o sinal de mais, que é um traço na horizontal e outro na vertical, um cruzando com o outro, tá bom? Esse é o sinal de mais. Legal até aqui, né? Nenhuma novidade. Agora, vamos ver como a gente faz. Para você saber fazer, pessoal, o que eu sugiro? Você sempre faça na ordem, da esquerda para a direita. Tá bom? Então, o primeiro número que aparece aqui é o 3, então você vai copiar o número 3. Legal? Bacana. Depois, o que que aparece? É o mais, certo? Então, o sinal você vai colocar aqui, olha só, do lado esquerdo, assim, sem problema nenhum. Tá bom? Depois, isso aqui é só para a gente não esquecer que é uma conta de mais, tá bom? Eu faço. Depois, o que que aparece? É o 2. Então, você vai colocar o 2 embaixo do 3, tá bom? É na ordem.
Depois, o que que vem? Não tem nada, né? Eu tenho sinal de igual, tenho sinal de igual. Então, o sinal de igual, numa conta em pé, a gente coloca esse traço aqui, ó. Tá bom? É. E aí, como é que a gente lê? A gente lê de cima para baixo agora. 3 mais 2 é igual a. E aqui a gente vai dar a resposta. Pessoal, isso aqui é a mesma coisa disso. Tá bom? Só que em vez de estar assim, a gente está fazendo. E aí, você pode fazer, né? Por exemplo, com tracinhos, né? Tenho 3, depois eu vou acrescentar mais 2. E aí você conta para ter a resposta. Posso fazer com bolinha, posso contar nos dedos. Heitor, mas eu posso fazer direto? Pode, só que depois você vai começar a fazer com números bem maiores e eu vou te ensinar aqui algumas dicas. E aí você conta 1, 2, 3, 4, 5 e coloca a resposta embaixo. Tá bom? E aí, como é que a gente lê? 3 mais 2 é igual a 5, tá bom? Dica: esse traço embaixo quer dizer que minha resposta está embaixo dele. Segunda dica: número embaixo do número. Terceira dica, o sinal sempre aqui do lado esquerdo, tá bom? Para a gente não esquecer. Agora tá fácil porque a gente só tá vendo uma conta por vez. Só que imagina só, numa prova, num lugar onde você tem que fazer várias contas ao mesmo tempo, você pode ficar esquecendo. Então, do básico, pessoal, do básico não tem erro. Vamos avançar mais um pouquinho para dificultar um pouco? Então, imagina só, agora essa conta. Tá bom? Ó, aqui eu vou fazer um número maior, tá bom? Mas não se preocupa que é a mesma coisa, tá? Heitor, o que que tá escrito aqui? 42 mais 7 igual a. Então imagina, né? Você pagou aí de conta de luz aí R$ 42. Só que depois veio o governo ver com uma outra carta e falou: olha, você vai ter que pagar R$ 7 a mais aí por causa de uma taxa. E aí, quanto que vai ser o valor final? É isso que a gente vai descobrir agora, tá bom? Então, como a gente faz? Exatamente como eu te ensinei, tá bom? Exatamente igual. Então, a gente tem primeiro número, 42, correto? Então, a gente vai pôr aqui o 4 e o 2, exatamente como apareceu. Depois, o que que vem? O mais. Acrescento mais. Agora que eu quero que você preste atenção, hein? Veio o número 7. Aonde que eu vou pôr o número 7? Presta atenção que essa é a etapa mais importante da sua vida nesse momento. O 7, pessoal, você vai colocar sempre embaixo do número da sua direita. Da sua direita. Então presta atenção, hein? Ó, ou seja, embaixo do 2, nunca do lado esquerdo, senão você vai confundir, tá bom? Sempre o número mais próximo do lado direito. E aí você coloca o sinal de igual. Como é que eu vou ler? 42 mais 7 igual a. E aí, como é que a gente faz agora, Heitor? É o seguinte: na hora da soma, você vai começar a somar todos que estão na mesma coluna, ou seja, todos que estão neste espaço, ou seja, o 2 e o 7. E aí você faz. Eu tenho 2. E agora eu vou acrescentar 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Opa! 2 mais 7 igual a 9. Aí agora a gente vai olhar para a coluna da esquerda. Quanto que tem aqui? Aqui tem 4, Heitor. Legal. E aqui não tem nada. Ok. Então 4 mais nada. Vai, continua aí o 4, tá bom? Então, porque 4 mais nada é igual a 4. Então, meu resultado final é 49, tá? Caso você queira comparar, faça 42 tracinhos aí e depois acrescenta mais 7. Você vai ver que dá 49. Mas, ó, primeira coisa, como é que a gente lê? 42 mais 7 igual a 49. Segunda coisa. Não esqueça, o número, quando você for acrescentar o segundo número, é sempre ali na coluna da direita, tá bom? Heitor, e se fosse o contrário?
se fosse 7 mais 42. Era a mesma coisa? Era a mesma coisa. Lembra que eu falei que a ordem não importa? Pois é. Então, da mesma forma, você podia manter esta conta, tá? Ou você podia fazer aqui, olha, 7 mais 42 e fazer a soma. 7 mais 2, 9, 4 com nada, dá 4, tá bom? Ia ser a mesma coisa, porque na soma a ordem não importa, tá? Agora, um terceiro nível mais avançado, mas você vai ver que não tem dificuldade. Olha só, vamos supor, 324 mais 31 mais 6. Vamos lá, vamos fazer isso aqui, vamos ver como é que é. Então, mas são números muito grandes. Não tem problema. Lembra que eu te falei? Segue o passo a passo. Primeira coisa, qual é o número? Esse número gigante, Heitor, exatamente, é o 324. Legal. Heitor, depois vem o mais. Beleza, vamos colocar no cantinho para a gente não esquecer que a gente está fazendo soma. Próximo número. Ah, é o 31. Legal, coloca aqui. Repara uma coisa. Eu tenho duas casinhas aqui, certo? Então, eu vou ter que ocupar as duas casas da direita embaixo. É assim que a gente faz, sempre contando da direita para a esquerda. Depois tem o mais. Põe mais de novo? Não, você já pôs uma vez. É só para a gente não esquecer que é um sinal de soma. Você vai ver que depois você vai fazer a diferença. Qual que é o último número? É o 6. Onde eu ponho aqui, aqui ou aqui? É sempre para a direita. Então, é o 6 embaixo do 1. Legal? Então, 31 está embaixo do 2 e do 4. E o 6 está embaixo do 1, porque é sempre na direita. Depois, não vamos esquecer do sinal de igual. E agora? Agora a gente faz aqui a nossa soma. E a gente sempre soma, pessoal, presta atenção, hein? Grupinho por grupinho, é sempre, tá bom? Na coluna com coluna. Sempre assim que a gente soma. Não precisa fazer esses pontiagudos, só estou fazendo para você identificar, tá bom? Então, vamos lá. 4 mais 1. 4 mais 1 mais 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Falei, Heitor, agora eu ponho 11 aqui? Não, e por isso que esse é o nível mais avançado. Deu 11, certo? Só que é o seguinte, qual que é o último número do 11? É 1. Então, a gente mantém o 1 aqui. Só que o outro, como a gente só pode pôr até o 9, pessoal. A gente só pode pôr até o 9. Então, para onde vai o outro 1? A gente vai colocar aqui pequenininho. Deu 11, né? Então, o 1, tá? Da unidade vem para cá. E 1 da dezena vem para cá. Legal. Quanto que é 1 mais 2? 3. 3 mais 3? 6. Eu vou repetir. Fica descansado. 4 mais 1, 5. 5 mais 6, 11. Coloco 1 aqui e vou jogar o 1, só para lembrar, né? Deu 11, certo? Esse 1 da direita é esse daqui. Esse 1 da esquerda é que eu subi, tá bom? Sempre sobe o número da esquerda do número que tinha dado, tá bom? E aí, 1 mais 2, soma de novo. 1 mais 2, 3. 3 mais 3, 6. Aqui não tem nada, é como se fosse o zero. Tá bom? E aqui, faltou. 3 mais 0, 3. 3 mais nada, 3. Resultado, 361. E lembrando, né? Depois do sinal de igual, você sempre vai colocar a resposta. Então, aqui deu 361, aqui deu 49, tá bom? E aqui deu 5. Legal, pessoal? Lembrando, hein? Não importa, mesmo que a ordem esteja invertida, a gente segue sempre este passo a passo. E aí, pessoal, agora é o seguinte, você tem que praticar bastante, tá bom? Você tem que praticar
para ver se você realmente tá sabendo, tá? Então, o que que eu vou falar aqui para você fazer a partir de agora? Eu vou colocar alguns exemplos para vocês, tá bom? E eu quero que você resolva aí na sua casa, tá bom? Então, olha só, resolve isso para mim, tá? Essas contas todas você vai fazer deitado, ok? E depois em pé, tá? Exatamente como eu fiz aqui. E você vai tirar uma foto e depois você vai me mandar, tá bom? Então, você vai fazer isso com todos eles, tá? Passo a passo, eu quero ver você fazendo essas contas, tá? E depois me mandando aí pelos grupos, por um dos grupos aí do WhatsApp, tá bom? O que vai acontecer depois? Depois a gente vai começar a dificultar isso tudo, tá? E isso vai ficar cada vez mais difícil, mas é mesmo assim, tá bom? Eu quero que você faça seguindo todos aqueles critérios que a gente fez. E se você tiver alguma dúvida, você fala comigo. Combinado, pessoal? Vou ficar no aguardo dessas somas aqui que eu coloquei. 6 mais 6, 24 mais 12, 16 mais 214, 7 mais 12, 31 mais 0, 99 mais 99. Pessoal, a gente se vê então na nossa próxima aula, onde eu vou te explicar tudo sobre a subtração. Combinado? Forte abraço, até a próxima. Tchau, tchau. Olá, e seja mais uma vez muito bem-vindo aqui ao Conquiste Seus Sonhos, professor Heitor Grillo aqui, dando continuidade aqui nas nossas aulas de alfabetização matemática. E dessa vez, a gente agora vai passar para o segundo ponto, né, das nossas operações, que é a questão da subtração. Então, vamos entender como é que isso funciona e como é que a gente tem que trabalhar. Primeiro ponto que você tem que entender, né, é o que que ela significa e qual que é o símbolo. Então, é um símbolo bem tranquilo, né? É o mais simples de todos os quatro que nós temos, que é simplesmente um traço. E ele vai aparecer alguma coisa antes e vai aparecer alguma coisa depois, que são os números. E, Heitor, como é que eu tenho que entender? Bom, é o seguinte, então imagina sempre um número padrão. Então, vamos supor que você tem um dinheiro no banco, por exemplo, né? É sempre o melhor exemplo. E você vai retirar este valor, por exemplo, que você tenha, tá bom? Então, toda vez que a gente vai retirar este valor, a gente vai usar o menos, tá bom? A subtração. Então, imagina, né? Você tem 100 reais na sua conta bancária, na sua conta corrente ou na poupança. E, de repente, você vai retirar, você vai tirar 50 reais. Quanto que você fica? Você fica com metade, com 50 reais, né? Vamos supor que você tenha ali na sua carteira hoje, nesse preciso momento, 20 reais. Só que você tem que fazer uma compra de 10. Ou seja, você vai retirar 10 reais desses 20. Ou seja, você vai subtrair. Por que que eu estou falando isso? Para você compreender. O sinal de menos a gente vai colocar sempre antes, tá bom? O valor que a gente tem, o valor total, o valor geral. E depois a gente vai colocar o menos, que é a nossa subtração, e vai retirar o valor. Então, você pode explicar? Claro. Primeiro, vamos montar ela, como é que ela vai ficar. Vamos montá-la. A gente vai fazer assim. Então, imagina, né? Aquilo que eu falei para você. Se você tem um dinheirinho guardado aí, né? Você economizou bastante e tal, né? Dinheiro do mês sobrou 50 reais. É que hoje está difícil, né? Vamos supor, ok? Você tem. Só que é o seguinte: você precisa ir fazer compras, tá? Então, e aí você gasta, compra. E as compras deram exatamente, né? 40 reais, né? E aí, quanto que vai ficar? O que que você tem que fazer? Primeiro, sempre o valor, que é o total que a gente tem. Depois você vai colocar o sinal de menos, o sinal da subtração, e só depois o valor que a gente vai retirar desse valor final, tá bom? E aí, Heitor, como é que a gente lê essa conta? Fica assim: 50
menos 40 é igual a. E aí você põe sempre a resposta, tá bom? Que nesse caso é 10, tá bom? Lembra, antes do sinal de menos é o valor que a gente tem. Depois tem o menos e depois o quanto que a gente vai retirar desse total, tá bom, pessoal? É o quanto que a gente vai retirar. E aqui, depois do igual, é o resultado disso. Ou seja, né, vamos supor que se fosse um valor bem menor, só para a gente fazer aqui a conta, tá bom? Olha só, eu tenho R$ 2, gastei um, quanto que sobrou? Um, tá bom? Então aqui é o valor total, aqui é o sinal que a gente está utilizando, lembra? Não é mais, agora é menos. E aqui é o quanto que a gente vai retirar. Aqui a gente sempre é o sinal de igual, a gente lê como igual a, tá? E aqui o resultado final dessa operação. Aquela dica sempre clássica: se for muito grande o número, né? Vamos supor, né, que a gente está fazendo aqui uma outra conta, e só que a gente pode de repente se confundir e não vai lembrar quanto. Então, por exemplo, 5 menos 3 é igual a. E a gente não lembra, faz aquele exercício. 5, coloca, que lembra que eu ensinei no mais? Faz no menos. Na ordem, 5, 1, 2, 3, 4, 5. E a gente tem que retirar quanto, Heitor? Tem que retirar 3. Então, 1, 2, 3. Quanto que sobrou? 1, 2. Resultado, 2. Tá bom, pessoal? Faz essa dos tracinhos, ou no dedo também funciona. Então, vamos supor, 5. 5 ao total. Agora eu vou retirar 3. 1, 2, 3. Quanto que sobrou? 2. 1, 2. 5 menos 3 igual a 2, tá bom? Essa é a forma. Depois, pessoal, o que que a gente vai ter que entender isso, né? Que a gente pode utilizar sim esses símbolos, mas você não pode se confundir com uma coisa, hein? Diferentemente de como a gente aprendeu lá na soma, a subtração, se a gente fizer ao contrário, ó, faz diferença. Então vamos supor, olha só, quer ver como faz diferença a gente inverter? Por exemplo, vamos supor que você tem agora R$ 40 na sua conta, tá bom? Só tem 40, só que você tem que pagar aí um boleto de R$ 50. Quanto que vai ficar na sua conta? Sua conta vai ficar no negativo, tá bom? Vai ficar, ou seja, você vai entrar no famoso cheque especial. Você vai ter menos 10. Você não vai ter mais o saldo positivo. Não vai sobrar um troco para depois você comprar aí um pãozinho, não. Vai sobrar o quê? Você vai ter uma dívida no banco com R$ 10 negativos, com o famoso cheque especial. Então você tem que tomar cuidado que a ordem deles dessa vez faz toda a diferença, tá bom? Então, antes do sinal do menos é sempre o valor que a gente tem e o depois é o quanto que a gente tem que retirar, tá? Então, nesse caso, na subtração, a ordem ela importa, tá? Lembra, Heitor, tenho dificuldade na representação dos números. Você pode sempre substituir, né, com pontinhos, com símbolos, com coisas que você também esteja mais familiarizado, tá? Então, por exemplo, aquela brincadeira que a gente faz, né? Mas que ajuda muito. Então, 4 menos os dois pontinhos. Então, substitui pelo símbolo caso você não tenha essa referência. Então, 4 menos. Quantos tem? 1, 2. Então, 4 menos 2 igual a 2, tá bom? Você também pode fazer o contrário. Você pode, por exemplo, né, fazer os pontos e depois, né? Quanto que dá? 1, 2, 3, 4, 5. 5, tira apenas 1. Tenho 5, tenho 5. Você só vai retirar 1. Um desses 5 vai ficar 4. Tá bom? É sempre um exercício muito legal para a gente fazer. Bom, pessoal, na próxima aula agora eu vou te mostrar como faz para você desenvolver essas contas em pé, tá? E eu vou te explicar aí alguns detalhes que você não pode esquecer, senão vai dar ruim, tá bom, pessoal? Então a gente se vê na nossa próxima aula. Forte abraço, até a próxima. Tchau, tchau. Olá, e seja mais uma vez muito bem-vindo aqui ao Conquiste Seus Sonhos, professor Vitor Grilo na área. E dessa vez, para te ajudar em mais uma aula,
falando sobre a questão aí da subtração. Então, vamos ver como é que a gente trabalha, né? E como é que a gente faz essas contas aí em pé, tá? Para você nunca mais errar e vai aprender aqui nessa aula algumas dicas bem importantes. Então, você vai ver por que que às vezes, né, a gente faz uma conta dá um valor, às vezes dá outra. Então, olha, você tem que seguir o passo a passo. É bem simples, mas você vai aprender agora. Então, vem comigo, né? A gente já viu. E lembrando, vou fazer por níveis, por etapas, tá? A gente já viu também, né, que o símbolo do menos é esse, né? É aquele tracinho na horizontal, né? O que é o símbolo da subtração, que o valor que está antes, né, é o valor inteiro, né? Então, por exemplo, vamos colocar aqui o 20. E o valor que vem depois do símbolo do menos é o quanto que a gente vai retirar daquele valor inicial. Então, por exemplo, eu tenho 20, eu vou retirar 10, né? Eu tenho 20 frutas, R$ 20, eu vou tirar 10. Quanto que eu vou ter no final? Vou ter apenas 10, ok? O quanto que a gente vai aprender isso agora? A gente vai aprender como que a gente faz, seguindo etapa por etapa, tá? Então, vou começar ainda com uma mais simples ainda para você perceber e depois a gente vai evoluindo. Então, vamos supor, né? Eu tenho isso aqui e eu quero saber, tá bom? O quanto que isso é, tá? Se a gente fizer com valores menores, depois com valores maiores fica muito mais fácil. Então presta atenção. Primeiro, como é que a gente lê? 5 menos 3 é igual a alguma coisa que a gente vai descobrir, mas eu quero não, é para responder. Quero que a gente faça em pé. Então vamos lá. Primeira coisa que a gente tem que fazer: começa sempre da esquerda para a direita e você vai fazendo etapa por etapa. Então, primeiro número que aparece é o 5. Então, eu quero que você coloque o 5 sem medo, sem medo. Depois aparece o sinal de menos, não é verdade? Lembra que a gente colocava o sinal de mais aqui no cantinho? Você vai fazer a mesma coisa com o sinal de menos, tá bom? Pode colocar. Nossa, pus muito grande, não é preciso tanto. Depois, o 3 já cria esse hábito, já cria esse hábito. O número que veio é o 3, certo? Você vai colocar embaixo do 5, tá bom? Sempre o mais próximo possível, tá bom? E aí, esse sinal de igual, a gente sempre coloca embaixo do 3. O que que significa esse traço maior? Significa que é o igual. Então, como é que a gente lê? 5 menos 3 é igual a. É a mesma coisa daqui, 5 menos 3 é igual a. E aí você pode, de repente, fazer na mão. Você pode, se você não conseguir fazer de cabeça, né? Ou você pode colocar aqueles tracinhos que eu explico. Então, faz 1, 2, 3, 4, 5, que é o valor aqui. E quanto que você vai retirar? Então, você tem que retirar 3. Então, risca 1, 2, 3. Quanto que sobrou? Sobrou 2. Então, você vai colocar. Heitor, é muito fácil, eu consigo fazer de cabeça. É, mas eu estou te explicando de uma maneira mais fácil para quando a gente começar a avançar, você não tiver mais dificuldade. Eu quero fazer uma outra agora. Vamos ver se realmente você está sabendo, tá? Olha só, eu vou colocar um outro número e vou fazer aqui, ó. Quanto que isso vai dar? Quanto que isso vai dar? É só você seguir. Não pula e não inverte, porque na subtração a ordem importa. Então, o primeiro número que apareceu não é 1, é o 18, é o todo, tá? Então, você vai colocar 18, beleza. Sinal de menos depois, você vai colocar aqui embaixo. E o 7, agora que vem, agora que a gente tem que começar a ficar esperto. Lembra que eu falei para você? Sempre o mais apontado possível para a direita. Então é o 7 que está sozinho aqui? Não me coloca o 7 embaixo do 1. Você vai colocar o 7 embaixo do 8, tá? E aí, pessoal, sinal de igual, normal. Olha só o que eu quero que você faça. Você vai subtrair apenas esse de cima por esse de baixo. Tá bom? Como se tivesse, olha só, um tracinho aqui infinito, tá bom? Mas eu só estou colocando para você fazer de conta que tem, mas não existe. Quanto que seria? Eu tenho 8, 8, 8. Eu vou retirar 7. Então é 8 menos 7. Quanto que ficou? 1. Ok, pessoal? 1. Depois você vai para a coluna da esquerda. E se tivesse mais, a gente continuava. Quanto que é 1 e eu não vou tirar nada? Se eu tenho R$ 1 e não gastei com nada, quanto que sobrou? Continuei com aquele R$ 1. Ou seja, a minha resposta, 11, tá bom? 11. Ó, lembrando, hein, que aqui eu não coloquei, mas
5 menos 3 é igual a 2. Até aqui, alguma dúvida, pessoal? Alguma dúvida? Não? Então, vamos complicar? Vamos lá. Vamos colocar aqui, ó. Quanto que vai ficar aqui, ó? Quanto que vai ficar? Opa! Quanto que isso aqui fica? Você sabe? Vou fazer, Heitor, 324 traços. Não, não vai fazer 324 traços. Você vai aplicar exatamente como a gente aprendeu. Ordem importa. Então, vamos começar. Primeiro número, 324. Bora lá, 324. É o sinal. Heitor, por que é importante colocar o sinal? Porque quando você está fazendo agora uma conta, fica fácil, quer saber subtração, porque a gente está nessa aula. Mas quando você tem que fazer várias, fica mais complicado. Bota aqui o menos. Depois, o 16. Heitor, para onde eu coloco o 16? É aqui? Negativo. Sempre apontando para a sua direita. Então, vai ficar aqui o 16, pessoal. Tá? O 1 embaixo do 2 e o 6 embaixo do 4. Alguma dúvida até aqui? Depois você fala comigo. Agora que tem o pulo do gato, que pouca gente ensina, tá bom? E é isso que às vezes o pessoal confunde. Presta atenção. Eu tenho 4. O que acontece se eu tirar 6? Heitor, não dá, vai faltar coisa. Pois é, imagina que você tem 4 balas, né? E aí você tem que distribuir para 6 pessoas. Concorda que vai ter gente que não vai ter essa bala, não é verdade? E a mesma coisa aqui. Quando a gente vai fazer a subtração, lembra que eu falei que você tem que fazer por etapas? Lembra? Apenas nessa coluna. Apenas nessa coluna. O que acontece? Não dá, porque vai faltar. Então a gente vai ter que pegar emprestado do amiguinho da esquerda. Quanto que tem aqui? Heitor, aqui tem o 2. Beleza. Você vai riscar e vai pôr 1. Ele agora vai virar 1. Por que, Heitor? Porque ele vai emprestar 1 para lá. E como ele empresta, olha só, hein? Tirei um daqui, certo? E para onde que ele vai? Vai para cá. Então agora ele não é mais o 4. Ele agora é o 14. Esse é o pulo do gato, tá bom? Eu vou repetir essa etapa porque ela é muito importante. Estava 324 menos 16. Dá para você tirar 6 de 4? Não, não dá, Heitor. Então o que acontece? Eu vou no amigo, no vizinho, para pegar emprestado. Quanto que ele tinha? Bom, ele valia 2. Eu risquei. Por quê? Eu vou tirar 1. Então, 2 menos 1, 1. Ele agora virou um número 1. E para onde vai esse 1? Esse 1 que eu peguei daqui vai para o nosso amigo que precisa. Então, em vez do 4, ele virou 14. Eu coloquei um pequenininho porque é assim que eu faço, tá? Para eu não esquecer. E aí você faz normalmente. 14 menos 6, tá? Quanto que fica? 13, 12, 11, 10, 9 e 8. Vai ficar 8. Coloco o 8 aqui embaixo, tá bom? Então, e agora? Agora você vai para a coluna da esquerda. Eu tenho 1. Vou retirar 1. Quanto é que fica? Tenho R$ 1, vou gastar R$ 1 e Heitor, fiquei com nada, então coloco zero. Tenho R$ 3, vou retirar nada, mantenho, ainda tenho os três, tá bom? Portanto, o meu resultado final, como é que a gente lê? 324 menos 16 é igual a 308. Vou colocar aqui, né, porque acabou aqui a lousa, tá bom, pessoal? Isso é o que você tem que saber. Agora eu vou ainda dificultar com um terceiro número para ver se você está sabendo, tá bom? Para você ver que não tem problema nenhum, tá? Você pode fazer sempre com quantos números forem. Então, olha, 250 menos 100 menos 50 é igual a. É só você fazer por etapa. Então, coloca lá os 250. Depois o menos. Quanto que é? 100. Opa, três casinhas. Então é um embaixo do outro sem problema nenhum. Tá bom? Menos, ponho de novo? Não, só coloca um, porque a gente já sabe. Quanto que é o número? 50. E aonde que eu coloco 50? Aqui ou aqui? Para a direita, Heitor, já entendi. Então beleza, então vamos colocar. E agora, pessoal, olha só. Quando toda a coluna tem zero, qual é o resultado? É zero. Você tem R$ 0, não tem nenhuma dívida, você continua com zero.
Ó, 5 tira 0, continua com 5. 5 menos 5 também é 0, tá bom? Sem problema nenhum. Eu tenho 2, tiro 1, ficou 1, tá bom? Ou seja, final 100 reais. Sim. Se você tiver dúvida, pensa. Você tem 250 reais na sua conta. Opa, fiz uma compra de 100, já tenho 150. Fiz outra compra de 50, resultado 100. Tá bom, pessoal? Resultado 100. Então, eu fiz todas as etapas, todas essas contas, para você entender todos os graus e níveis de dificuldade que tem a subtração. Repara o jeito da gente ler, 5 menos 3 é igual a 2. Tá? Sempre na ordem que os números aparecem e toma cuidado que ordem importa sim, tá? Aqui, não esquece, faz sempre coluna por coluna, sempre da direita para a esquerda. E ó, toda vez que faltar número na subtração, pega emprestado e ele vai passar um para lá. Então, por exemplo, nesse caso, era 4, vai ficar 14 e assim sucessivamente. Tá bom? E depois faz a subtração normalmente. Pratica isso que você vai saber fazer todas as contas de subtração. Gostaram? Pessoal, obrigado por ter assistido e na próxima aula a gente vai aprender sobre a questão da multiplicação. Forte abraço, até a próxima. Tchau, tchau. Olá, seja muito bem-vindo aqui ao Convite Seus Sonhos, professor Heitor Grillo na área para mais uma aula aqui do nosso projeto de alfabetização matemática. Dessa vez, para falar, né, daquela aí que o pessoal, geralmente, é uma daquelas, né, que o pessoal tem mais dificuldade, que é a questão da multiplicação. Mas não se preocupa, que eu vou te ensinar o passo a passo, começando do básico, do zero, e depois eu vou falar, inclusive, de alguns pontos mais avançados, inclusive, como é que a gente trabalha com relação à questão da vírgula. Então, vem comigo, que eu vou te mostrar tudo nessa aula. Bom, primeira coisa que você tem que saber, né, é exatamente o que é a multiplicação e para que ela serve. Primeiro sinal dela, né, a multiplicação, pessoal, ela é utilizada para como um x, tá bom? É, ou seja, a gente vai colocar alguma coisa que vai vir antes e alguma coisa que vai vir depois. Dependendo, tá? É mais raro, mas eu tenho que te falar. Muitas vezes a multiplicação ela pode aparecer como um ponto simplesmente no meio, tá bom? Então a gente pode fazer, olha, 2 vezes 2 ou pode fazer 2 vezes 2. Pode aparecer das duas formas, mas geralmente em 99% vai aparecer essa primeira opção aqui, tá bom? A gente colocando o x e não um ponto. Mas caso você veja em algum livro, acredite, isso pode sim significar multiplicação. É sempre importante falar, né? Essas duas formas que podem vir a aparecer. Depois, o que você tem que saber? Como que a gente lê, tá bom? É, Heitor, eu ouvi falar que a gente tem que decorar uma tal de tabuada, é verdade? Não, não é preciso, fica descansado. Então, primeiro, como é que a gente vai ler quando a gente tiver uma multiplicação? A gente vai ler assim, 2 vezes 3 é igual a, ou seja, o x a gente vai simbolizar como vezes. Toda vez que aparecer o x, a gente vai falar vezes, tá? Então, conta de multiplicação, né? Conta de vezes, 2 vezes 3. O que significa isso? Olha o que eu li. 2 vezes o 3, 2 vezes o número 3. É como se eu falasse 2 vezes o número 3. Então, vamos falar uma vez o número 3 e vamos falar a segunda vez o número 3, tá bom? Porque é 2 vezes o número 3. Então, uma vez, 2 vezes. E depois a gente conta 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ou seja, 2 vezes 3 é igual a 6. Beleza? É assim que a gente faz. E a resposta sempre depois do igual, né? Então, 2 vezes 3 é igual a 6. Ó, mais uma dica que eu quero falar para você nessa aula, hein? Já passando aqui para um outro aspecto. E se eu falar para você isso aqui, ó? Vamos ler? 3 vezes 2 é igual a. E aí, como é que a gente faz? Calma, faz devagar. A gente vai ter que repetir por 3 vezes o número 2. Então, vamos lá. Uma vez, 2 vezes
3 vezes. Ou seja, 3 vezes o número 2. Uma vez, duas vezes, três vezes. 3 vezes o número 2. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Olha só que interessante. 2 vezes 3 é igual a 6. E 3 vezes 2 é igual a 6. Qual a diferença dessa primeira com a diferença dessa segunda? Olha só, é a mesma coisa, só que eu inverti a ordem. Eu inverti a ordem, tá bom? Simplesmente troquei. Ou seja, na multiplicação, igualzinho como a soma, hein? Lembra que a gente viu lá atrás? A ordem não importa. Então, tanto faz a ordem que a gente está fazendo, que a ordem não vai influenciar no meu resultado final, tá bom? Isso, Heitor, funciona para qualquer número na multiplicação? Qualquer número, tá bom? Qualquer número, qualquer número. Ó, uma outra coisa que eu quero falar. Na multiplicação, a gente tem um nome, tá bom? A gente vai chamar desses do que os números que estão multiplicando, a gente vai chamar eles de fatores. Fatores, tá bom? É um nome que eu quero que você já saiba. E o meu resultado? O resultado da multiplicação vai se chamar produto, tá bom? Você tem que saber isso, tá? Os números que eu multiplico são os fatores e o meu resultado a gente chama de produto. Como assim, Heitor? Repara aquilo que eu falei, que não importa a ordem. Ou seja, a ordem dos fatores, ou seja, se esse vier primeiro e esse em segundo, ou esse em primeiro e esse em segundo, não vai interferir no meu produto. Ou seja, a ordem dos fatores não altera o produto, não altera o meu resultado, tá bom? Então, isso que você precisa saber na multiplicação, tá? Heitor, eu tenho que saber de cor algumas coisas? Bom, é sempre importante, né? Então, por exemplo, quando a gente multiplica um número por ele, tá? Você pode servir isso como base. Então, uma vez um número 1, gente, uma vez só o número 1. Duas vezes o número 2. Duas vezes o número 2. Três vezes o número 3. Opa! Três vezes o número 3. Quatro vezes o número 4. Você vai ver que vai começar a aumentar, certo? E depois você pode simplesmente contar. Uma vezes 1, 1. Duas vezes 2, 2, 3, 4. 3 vezes 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tá bom? E assim por diante. 4 vezes 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tá bom? E assim sucessivamente, tá? Você pode treinar, tá? Pode fazer até o número 9 e você vai reparar uma coisa. Sempre, por exemplo, que tiver 9 vezes 1, 9. E 1 vezes 9? Quanto que é? Também 9. Por quê? Quando você decora uma ordem, se você inverter, vai ser sempre o mesmo resultado. Tá bom? Pessoal, na próxima aula a gente vai falar sobre como que a gente faz essa conta, tá? Então a gente vai fazer ela em pé, tudo bonitinho, tá? E a gente vai mostrar, inclusive, com vírgula, como é que funciona, como que a gente começa a conta de multiplicação, e eu vou te ensinar algumas dicas já mais avançadas. Então a gente se vê daqui a pouco na próxima aula. Forte abraço, até a próxima. Tchau, tchau. Olá e bem-vindo mais uma vez aqui ao Conquiste Seus Sonhos, professor Heitor Grillo, e dessa vez para te ajudar a fazer aí as contas de multiplicação na prática. Então vamos ver como é que isso vai funcionar. Então vem comigo que eu vou te mostrar tudo. Bom, você viu, né, que a gente funciona, né, a multiplicação, ela funciona, né, com aquele símbolo x que vai ficar entre dois números. Então a gente viu, por exemplo, né, você tinha ali, ó, 3 vezes 2 e depois o sinal de igual. A gente lê, né? 3 vezes 2, que a gente vai fazer 3 vezes o número 2. Então, uma vez, duas vezes, 3 vezes do número 2. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, que isso aqui é a mesma coisa que
6, tá bom? Só que a gente não faz os pontinhos, né? Porque senão ia ficar muita coisa. A gente só coloca direto o número 6. E na prática, como é que a gente faz? Bom, a gente sempre vai colocar, ó, na ordem que aparecer, você vai colocar assim, ó, 3 vezes, Heitor. Porque aqui é sempre o sinal da operação que a gente está fazendo. Lembra? Com a soma era o mais, com a subtração era o menos, com a multiplicação é o x, tá bom? Coloca o x só para a gente não esquecer o que que a gente está fazendo. E depois o número 2, tranquilo. Por quê? Porque é o que vem na sequência. Então, primeiro é o 3, depois a multiplicação e depois o 2. E depois, Heitor? Depois do sinal do igual, a gente coloca aqui um traço, sendo que a gente vai escrever um em cada linha. E aí você faz, olha como a gente lê. 3 vezes 2 é igual a. 3 vezes 2 é igual a. E da mesma forma que a gente fez aqui, você coloca o valor embaixo do 2, tá? Simples assim. 3 vezes 2 é igual a 6. É assim que a gente faz. Ó, agora eu vou falar de um outro nível, hein? Por exemplo, e se for aqui, ó? Vamos lá ver se você tá sabendo. Como que a gente faz essa conta agora deitar em pé? Vamos lá? Vamos fazer na ordem que aparecer. Não tem problema nenhum. Você põe o primeiro número, depois o x, porque é o que vai aparecer, o vezes, sinal de vezes, e depois o 2. Adivinha onde vai o 2? Sempre do lado direito, exatamente como a gente fez com a soma e com a subtração, lembra? E aí a gente faz o seguinte, ó, começando aqui de cima, 4 vezes 2. Então, por que só o 4? Porque a gente só tem um número aqui embaixo. Então, lembra que a gente fazia na soma e na subtração? Como se aqui, olha só, a gente colocou aquele tracinho imaginário e falou como se só tivesse a coluna da direita? É a mesma coisa aqui, pessoal. É a mesma coisa. Na multiplicação, faz de conta que só existe o lado direito e faz 4 vezes 2. Quanto que é 4 vezes 2? Você pode fazer ou 2 vezes 4 ou 4 vezes 2, porque a ordem não importa. 4 vezes 2, 2, 4, 6, 8. Coloca o 8 aqui embaixo. Só que é o seguinte, agora esse 2 também vai multiplicar o 2. É. Então cuidado, hein? Qual que é a grande pegadinha da multiplicação e muita gente erra? Você vai sempre multiplicar esse número e depois você vai sempre multiplicar esse outro número, tá bom? Então 2 vezes 2 vai ser 4, ok? Porque 2 vezes 4, 8. Coloca o 8 embaixo. Depois você vai fazer o do lado direito. 2 vezes 2, 4. 48, tranquilo? Então faz primeiro da direita, coloca aqui o resultado. Depois faz o da esquerda e coloca aqui embaixo. Resultado 48, tá bom? E depois coloca aqui a nossa resposta. Vamos avançar, vamos fazer um nível agora mais difícil para ver se você tá sabendo. Agora, olha só, 31 vezes, olha só, vou trazer aqui um bem mais difícil. Quando a gente tem contas de multiplicação com dois algarismos. Então a gente vai fazer o seguinte. Na montagem é a mesma coisa, tá? Primeiro número que apareceu, 31. Beleza, 31. Depois, vezes, coloca o sinal, até aqui, sem nenhuma surpresa. E o 16? Começa sempre da direita para a esquerda, então vai ficar exatamente, né, embaixo do 31. E aí, pessoal, e aqui presta bastante atenção. Você sempre começa com o número da direita, tá? Sempre com o da direita. Então, agora, é só o 6 que me interessa. É só o 6 que me interessa, porque é o número da direita. Não quero 16, eu quero apenas o 6. Você vai fazer 6 vezes 1. Lembra? Começa sempre na coluna da direita. Então, 6 vezes 1 vai dar 6. Beleza, deixa ele lá. Depois, você vai fazer esse 6 vezes esse 3 aqui em cima. Então, 6 vezes 3 vai ser 18. Pode pôr sem medo de ser feliz. Depois sim, você vai para este número aqui, olha só, para este número aqui, 1
vezes 1. Então, por que da direita e não da esquerda? Porque a gente sempre começa no da direita. Então, 1, porque faltou, né? A gente só fez desse, falta esse. 1 vezes 1 vai fazer 1. E presta atenção que você vai colocar embaixo da coluna do 1. Tá? A gente está fazendo conta com 1, então tem que colocar a resposta no canto da coluna do 1. Depois, 1 vezes 3, 3. Você vai colocar naquele que sobrou. Você vai andando para a esquerda até colocar. Heitor, não entendi nada. Vamos voltar. 6 vezes 1, 6. 6 vezes 3, 18. Coloquei 18. Legal. Agora, a gente foi para o outro número, certo? Que a gente fez com 6, faltou 1. Então, a gente vai fazer 1 vezes 1 e vai colocar aqui 1, tá bom? Enquanto 1 vezes 3, 3. A gente coloca aqui embaixo, vai andando para a esquerda, encaixando em todos os pontos. Então, o que que é isso? Significa que agora a gente vai ter que somar todos os números que faltaram, coluna por coluna. Então, 6 mais nada será 6. 8 mais 1, 9. 1 mais 3, 4. Resultado final: 496. Heitor, eu tenho que fazer sempre essa segunda etapa e sempre soma? Sempre tem que fazer. O que eu sugiro? Repete, treina bastante essa etapa que você vai aprender a fazer bastante. Tá bom? É, não tem segredo, você só tem que treinar. Agora, pessoal, eu quero que a gente faça um último exercício, que é esse aqui, ó. 20 vezes 1,5. Eita, com vírgula eu não sei. Claro que sabe. Fica tranquilo e vou te ensinar dois métodos aqui para você, tá bom? Primeiro deles, você vai fazer o seguinte, presta atenção. Você vai fazer, ó, na ordem que eu te ensinei, coloca o 20, a multiplicação, e você vai colocar aqui o 1,5 normalmente. Eita, e a vírgula? Esquece a vírgula, tá bom? E você vai multiplicar normalmente. 5 vezes 0, 0. Todo número que a gente multiplica por zero dá sempre zero. 5 vezes 0, 0. 5 vezes 2 vai ser 10. Beleza? Agora vamos para outra. 1 vezes 0, 0. Tá bom? E 1 vezes 2, 2. Agora vamos somar tudo. 0, 0, 3. Até aqui sem nenhum problema, só que presta atenção. Tem algum número com vírgula? Tor, tem esse. Ok, quantas casas depois da vírgula? Depois da vírgula. Depois da vírgula, apenas uma casa. Então a gente vai colocar a vírgula aqui, tá bom? Por quê? Só uma vírgula depois da casa, você tem que fazer uma. Se tivesse duas, você ia colocar duas. Se tivesse três, você ia colocar três. Como só tem uma, coloca vírgula uma. Resultado final: vírgula zero, pessoal, não existe. Ou seja, resposta final: 30. Tá bom? Resposta final: 30. Mas ó, vou te ensinar um outro truque desse. Lembra que eu falei que a ordem não importa? Lembra disso? Lembra disso? Ou seja, 20 vezes 1,5 é a mesma coisa que 1,5 vezes 20. Concorda comigo? É a mesma coisa. Olha só esse truque de mágica aqui, ó. 1,5 vezes 20. Todo número, quando a gente vai multiplicar, que ele tem o zero na direita, você pode colocar, fazer isso aqui, ó. Coloco o zero para fora, tá bom? Coloco o zero para fora. E você ignora esse zero. 2 vezes 5, 10. Sobe 1. 2 vezes 1, 2. Mais 1 que subiu, 3. E agora você desce o zero que estava lá sozinho, isolado, tá bom? Quantas casas depois da vírgula? Apenas uma, do 1,5, coloca aqui. 30,0, o vírgula zero, não importa. Ou seja, o resultado final também 30. Esse é o segundo jeito de você fazer esta conta. Perceberam, pessoal? Essas eram as dicas que eu queria passar para vocês na multiplicação. Agora, na próxima aula, a gente vai falar sobre a divisão. E aí tem bastante coisa para a gente conversar. Combinado? A gente se vê daqui a pouco na nossa próxima aula. Forte abraço, até a próxima. Tchau, tchau.
Olá e bem-vindo mais uma vez aqui ao Conquiste Seus Sonhos, professor Heitor Grillo, para te ajudar em mais uma aula aqui voltada para alfabetização matemática. E dessa vez para falar sobre a divisão, né? A última operação matemática na qual a gente tem que conversar um pouquinho. Então vamos lá, vamos falar sobre a questão da divisão. Então vem comigo que eu vou te mostrar. Primeira coisa que você tem que saber é o símbolo dela, né? E o símbolo da divisão, pessoal, por padrão, ele tem um traço. Tá bom? E um pontinho em cima e outro embaixo dele, tá? Paralelos um do outro. Esse é o sinal da divisão, tá bom? É, exatamente. Porém, pode ser que apareça também, eu já vi, tá? Que apareça o sinal assim, apenas na diagonal, tá? Mas o correto é esse. Cuidado para você não confundir com esse aqui, tá bom? Confundir com esse aqui. Por quê? Esse aqui, com pontos abertos e traço na diagonal, a gente está falando de porcentagem, que não é operação matemática, tá? A gente está falando da divisão, que às vezes surge como essa. Mas o padrão é essa aqui. Tranquilo? Combinado? E aí, pessoal? E aí que eu quero que você pense o seguinte: a divisão é sempre um número pelo outro, que nem a gente vê nas outras operações. Então, por exemplo, se aparecer isso aqui para você, tá bom? Como que a gente vai ler? 4 dividido por 2 é igual a, e a gente vai colocar a resposta. Então, eu quero que você pense sempre assim: 4 dividido por. Toda vez que você encontrar esse símbolo, você vai ler dividido por. 4 dividido por 2. Então, imagina só. Você vai comer uma pizza. Você gosta de pizza? Eu sempre penso em comida, tá? Toda vez que eu faço divisão em qualquer conta, eu penso em pizza. Então você imagina uma pizza, tá? Pensa sempre numa coisa inteira que você consiga dividir, tá? Pensa numa barra de chocolate, pensa numa pizza, pensa naquilo que você preferir. E essa pizza eu vou dividir em 4 pedaços. Olha só, eu tenho 4 pedaços dela, tá? Uma pizza que eu quero. Você pode dividir a pizza em quantos pedaços você quiser, né? Então, eu vou dividir ela em 4 pedaços. Legal. Só que é o seguinte, a gente vai dividir por quanto? Dividir por duas. Duas o quê? Pode ser por duas pessoas, em partes iguais. Sempre em partes iguais na divisão, tá bom? Ou seja, se eu tenho 4 pedaços de pizza, a gente tem duas pessoas, imagina, eu como uma e você come outra. Eu como uma e você come a outra. Legal. Quantos pedaços cada um comeu? Dois. Tá bom? Então, 4 dividido por 2 é igual a 2. Ou seja, se eu tiver 4 pedaços de pizza e eu tiver que dividir por duas pessoas, a gente vai comer cada uma 2 pedaços de pizza. Sempre pensa nessa questão, tá? É de você fazer algo inteiro que dê para dividir e também pensa pelo número de pessoas. Vai ficar sempre muito mais fácil, tá? Então, por exemplo, vamos fazer uma outra conta aqui, ó, tá? Vamos supor, tá? Que eu tenho aqui 10 e eu quero dividir isso por 2. Quanto que isso vai dar? É só a gente pensar da mesma forma, tá? Então vamos dessa vez pensar num chocolate, tá bom? Chocolate. Só que esse chocolate, pessoal, a gente vai dividir aqui, né, em 10 pedaços. Então, 2, 4, 6, 8, 10. Tem 10 pedacinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sabe aqueles tabletes de chocolate que tem vem pedacinho? Legal. Tem 10 pedacinhos. E a gente vai dividir isso aqui por 10 por duas pessoas, ou 10 pessoas não, por duas pessoas. Então imagina, né? Eu e você. Então você come um, eu como outro. Você come um, eu como outro. E assim por diante. A gente vai dividir igual, né? Não pode cada um comer mais que o outro, não. E aí a resposta final. Quanto que é 10 dividido por 2? Ou seja, quantos pedaços cada um comeu? Pensa, você comeu 1, 2, 3, 4, 5. E
Você, eu comi 5 e você comeu 1, 2, 3, 4, 5. Ou seja, cada um comeu 5 pedacinhos de chocolate. Então pensa, pega algo que dê para dividir, divide pelas partes e depois divide pelas pessoas, tá bom? Você pode começar a pensar na divisão dessa forma, tá? E aí, na próxima aula, a gente vai ver como que a gente faz a nossa divisão, tá? Em pé, para você não cometer esse erro. E não esquece, hein? A gente lê dessa forma: 4 dividido por 2 é igual a, e depois é só colocar o resultado. Combinado? A gente se vê daqui a pouco na nossa próxima aula. Forte abraço, até a próxima. Tchau, tchau. Olá, seja muito bem-vindo ao Conquiste Seus Sonhos, professor Heitor Grillo, para te ajudar aqui na nossa última aula falando sobre a questão da divisão, né? A gente viu como é que a gente lê a divisão, viu como é que ela aparece quando ela está deitada, e agora vamos aprender a fazer essas contas para ficar cada vez mais fácil aí para você. E você já sabe, a gente vai fazer etapa por etapa para você não errar mais. Tranquilo? Então vem comigo que eu vou te explicar tudo. Então vamos lá, vamos supor que a gente tem aqui uma conta, vamos começar de uma conta mais fácil. E você já sabe ler, né? Que a gente tem, por exemplo, 4 dividido por 2 é igual a, e a gente não sabe. Então como a gente faz? Na ordem que aparece, na ordem, e atenção, hein? A ordem importa, então a gente não pode inverter, tá bom? Tanto na subtração quanto na divisão, a ordem ela é importante sim. Então, 4 dividido por 2. Então vamos lá. 4 na ordem dividido, você vai fazer assim, ó. Coloca isso, tá? Esse desenho esquisito mesmo. E você vai colocar 2 aqui, porque é o outro número que apareceu. Você vai fazer isso sempre, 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 tá bom? Põe o 4, joga esse tracinho aqui e coloca o 2. E aí eu quero que você pense, quantas vezes cabe o 2 dentro do 4? Então imagina só, quantas vezes o 2 cabe no 4? Uma vez, duas vezes, ok? Dividir em 4, coube uma vez, coube duas. Então a gente vai colocar 2 aqui, tá bom? E aí você multiplica fazendo a operação inversa. Duas vezes, a gente está falando de divisão, então você tem que multiplicar. Duas vezes 2, 4. Então, você vai colocar o 4. E lembra que na multiplicação você tinha que somar no final? Agora você vai subtrair. 4 menos 4 é igual a zero. O meu resultado, pessoal, final é aqui, tá bom? E a nossa ideia na divisão é sempre ter o zero. O que que significa esse zero? Esse zero é o nosso resto, tá? Isso significa que nenhum pedacinho ninguém vai comer mais ou menos, tá bom? Resultado zero significa que todos tiveram a mesma divisão. Esse 2 que está aqui embaixo é a minha resposta, tá bom? Que a gente vai colocar. Então não confunde. 4 dividido por 2 é igual a 2. Calma que vai complicar. Então vamos lá, que a gente tem que fazer isso passo a passo para você também ir aprendendo aos poucos, combinado? Então vamos lá, vamos fazer agora. Olha só, 10 dividido por 5, vamos lá, 10 dividido por 5. Fala uma coisa, você vai sempre começar da esquerda para a direita agora. O 5, ele cabe dentro do 1? Fala, não, Heitor, porque o 5 é maior do que 1. Ou seja, a gente vai ter que ver os dois números juntos, tá? Esse exercício. Primeiro, olha para o número da esquerda. Cabe? Cabe. Então, só faz ele. Heitor, não cabe. Então, faz os dois juntos. Quanto que é? Aí você vai pensar. Se eu tiver 10, 10 espaços, ok? 10 espaços. Quantas vezes o 5 cabe? Cabe uma vez. Cabe duas vezes. Então cabe duas vezes. Tranquilo? E agora a gente vai fazer a mesma coisa que a gente fez ali em cima. Duas vezes 5, 10. Ok? Quanto que é 10 menos 10? Zero. Opa, o meu resto é zero.
E a minha resposta é 2. Beleza? Tranquilo? É isso que você vai ter que fazer aos pouquinhos, tá bom? Aos pouquinhos você chega lá. Mas claro, isso aqui, pessoal, é uma questão de treino, uma questão de treino, tá? Vamos lá fazer agora esse, ó. Opa, aqui eu já estou fazendo direto, né? Não pode. Então vamos lá, 33 dividido por 3. Vamos fazer? Vamos lá, 33 dividido por 3. Agora eu quero que você pense uma coisa. Começa da esquerda. O 3 cabe dentro do 3? Pô, Heitor, cabe, cabe. Então a gente só vai fazer com um deles, tá bom? Vamos lá. Quantas vezes que o 3 cabe dentro do 3? Heitor, uma vez só. Beleza. E agora faz o processo. Uma vez o 3, 3. Ok? 3 menos 3, 0. Agora a gente vai descer esse 3. A gente não vai deixar o 3 lá sozinho. Desceu. E aí, pessoal, você vai fazer de novo. Quantas vezes o 3 cabe dentro do 3? Heitor, cabe uma vez. Beleza, coloca um de novo. Uma, agora só multiplica esse número que você achou, hein, por favor. Uma vez o 3, 3. De novo, 3 menos 3, 0. Tem número para descer? Não. Chegamos no resto zero. Legal. Ou seja, a minha resposta é tudo isso que está aqui embaixo. Resposta 11. Tá bom, pessoal? Eu coloquei aqui a divisão em três etapas para você aos poucos ir pegando. Heitor, se eu tenho mesmo que fazer a subtração? Eu posso fazer de cabeça? Tem gente que repete tanto isso que nessa etapa já coloca direto zero, tá bom? Se você já tiver craque e quiser pular essa etapa e conseguir já pôr a resposta zero, tudo bem. Se não, faz etapa por etapa, como eu te ensinei, que não vai ter erro. Tá bom? Essas são as três etapas que você tem que saber da divisão. Sabendo isso, você consegue fazer. Claro, tem a divisão por vírgula, tá? Que às vezes vai em um número, às vezes vai em outro. Mas aí são alguns conceitos que a gente só vai ver depois para quando você precisar para o ensino fundamental ou método, enseja. Por isso que essa é a única que eu não ensino agora. Combinado, pessoal? Então a gente vai encerrar por aqui as nossas aulas de divisão, tá bom? E também de alfabetização matemática. Espero que você tenha aprendido. Qualquer dúvida é só falar comigo. Bons estudos, a gente se vê depois em alguma outra aula aqui no canal No Conquista Seus Sonhos. Forte abraço, até a próxima. Tchau, tchau.